than 20,000 people here in central London about the anti-lockdown, anti-vaccination protest. Londres, 29 de maio de 2021, Oxford Street tomada pelos ingleses que protestam contra as medidas autoritárias do governo no combate ao vírus chinês, contra qualquer iniciativa do governo de impor um passaporte sanitário, de vacinação obrigatória também, as pessoas não querem isso, e também muitos questionam por que o governo não levou em consideração o uso da cloroquina e da ivermectina no combate ao vírus chinês. Eu vou deixar as fotos dos cartazes na seção de comentários para que vocês possam ver. Peço que compartilhem ao máximo. É um protesto histórico no centro de Londres e as pessoas simplesmente querem a sua liberdade de volta. Ivan Kleber para o Pegavox, direto da Oxford Street. Tchau, tchau, pessoal.